Categoria peso galo. Tá aí no cone vermelho. Representando aí Jundiaí. Mais uma luta aí, o Luiz. Mais uma luta de Nirceu Lemes, representando desta feita o Coliseu Box Center, no corne azul, dirigido aí pelo Cido e pelo Ricardo. O professor Cido está aí no Clube Guarani, montando um ringue para voltar a fazer o boxe amador e profissional lá no Clube Guarani. O pessoal cooperou lá para a arrumação do ringue. Ainda está faltando mais algumas coisas. Quem quiser cooperar é só procurar o Cido lá no Guarani. Dá uma força lá. E quanto mais rápido tiver tudo pronto, logo começa as lutas, né? Tem luta aí, o árbitro é o Norberto. Centro, aliás, o clube para Santo Amaro. Hoje dirigido pelo. Aí é o Clube Escolar Santo Amaro. Adeilson, exatamente. Adeilson. Técnico. Daniel, seu Oliveira. Ricardo e seu Lênis. Está aí mais uma luta pelo torneio Luvas de Ouro 2008 no ginásio Vavi Barione. É semifinal. Quem ganhar estará na final do torneio Luvas de Ouro 2008. Logo, logo estaremos no Clube Guarani fazendo esses torneios. Deus queira que dê tudo certo, que é para a gente voltar com o boxe amador. Vamos lá. Primeiro round. Está aí Nirceu, representando desta feita o Coliseu Box Center. Está aí de camiseta e protetor de cabeça azul. Representando Santo Amaro aí, todo de vermelho. Nirceu indo para cima. Categoria aí 54 quilos, hein? Até 54 quilos, peso galo. Luvas de Ouro 2008, semifinal. Quem ganhar vai para a grande final. Terminou o primeiro round. O segundo round.
em andamento. Nirceu Lemes indo para cima, quer vencer a luta por via rápida. De vermelha da Probe Escola Santa Amaro. Preta de cabeça saiu. Daniel C. Oliveira. Probe Escola Santa Amaro. Nisseu Lemes, Coliseu. Terminou o segundo round. Início do terceiro round. De vermelho é o Daniel Oliveira. Daniel C. Oliveira. Da Clube Escola Santa Amaro. De azul aí é o Nirceu Lopes. Ou Nirceu Lemos, Nirceu Lemos, Nirceu Lemos, representando aí o Coliseu Box Center, o árbitro é o Norberto, semifinal do torneio Luvas de Ouro 2008, no ginásio Babi Barione, em São Paulo. Mais uma outra grande luta de Nirceu Lemes, desta feita representando aí o Coliseu Box Center, como técnico o Cido, professor Cido do Guarani. Que está lá no Clube Guarani montando um ringue oficial para eventos, torneios de boxe, voltar a ser o que era, fazendo torneios. Logo, logo estaremos anunciando, o Cido vai comandar tudo lá. E anunciar aí o início da nova programação no Clube Guarani. Quem puder colaborar, dar continuidade lá no trabalho, no que precisar, colaborar com alguma coisa, só ir no Clube Guarani, falar com o Cido, que logo, logo estaremos fazendo boxe novamente lá. Vamos lá pro quarto e último round, numa luta sensacional aí de Nirceu Lemes contra Daniel C. Oliveira. Aí é Coliseu Box Center versus Clube Escola Santa Mara, hein?
luta dos irmãos Nelson e Nirceu Lemes, esta semana, todos os dias de manhã e à tarde. Se inscrevam no canal e assistam essas e outras lutas. Boa luta, hein? Categoria peso galo, uma excelente luta. Decisão unânime, hein? O representante da parceria São Paulo Coliseu, Nirceu Lemes. Nirceu Lemes, o vencedor da luta. Uma grande luta, hein?